O Balanço Geral agora fala do projeto Fica Vivo, né, que atende dois bairros de Governador Valadares, o Turmalina e o Nossa Senhora das Graças, especificamente o Morro do Carapina. Um seminário realizado em Belo Horizonte comemorou os 20 anos de existência do projeto. O programa celebra também a redução da criminalidade entre jovens e adolescentes. A reportagem está aqui, pode balançar. Representantes do projeto de Governador Valadares participaram na capital mineira. Houve palestras e apresentações. De acordo com a gestora social, o seminário também fez um balanço dos trabalhos desenvolvidos pelo projeto. Hoje nós temos mais de 4 milhões de pessoas atendidas em todo o estado e em mais de 200 territórios, né, espalhados por todo o estado de Minas Gerais. É para a gente um ponto positivo porque isso traz uma redução estadual de 71% no número de homicídios em todo o estado. O objetivo principal do Fica Vivo é prevenir e diminuir o índice de homicídios de jovens entre 12 e 24 anos que vivem em áreas de abrangência das unidades de prevenção à criminalidade. Em Governador Valadares, o programa é realizado com o público de dois bairros e o resultado é positivo, já que a redução de crimes foi mais de 60%. Nós temos também o programa Mediação de Conflitos, né, que atua aí na resolução pacífica de conflitos nesses territórios. E hoje tem mais de 300 pessoas atendidas mês. Né, então é uma porta, né, aberta para que toda a comunidade ela possa acessar aonde tem, né, o programa. O programa Fica Vivo também realiza oficinas voltadas ao esporte, cultura, cidadania, fotografia e beleza para os jovens e adolescentes, e são implantadas em locais diferentes da área de atuação. Este rapaz de 22 anos, que não será identificado, participa desde 2013. Eu acho muito bom, venho indo muito, é bom, eu converso muito, eu jogo bola, jogo basquete também, é bom. O Eduardo Henrique é oficineiro há muitos anos e ele já participou do programa Fica Vivo. Hoje ele repassa ao público a importância que o projeto tem. Quase 15 anos, se for contar todo o período que eu passei como jovem, né? Fui jovem do programa, atendido pela oficina de futsal e taekwondo lá no ano de 2007. Me senti super acolhido pelo programa, pela proposta que o programa traz para a juventude. Posteriormente, eu tive que deixar o programa na condição de jovem, pois eu me inseri no mercado de trabalho, estava conciliando com os estudos. Mas depois de alguns anos, eu comecei a cursar a faculdade de educação física, né? Sou nascido e criado na comunidade do Turmalina, então quando eu apresentei esse projeto para a oficina de futsal, de basquete, e esse projeto foi aprovado, ali eu comecei a minha trajetória de oficineiro. Então, tipo assim, é um trabalho que já a gente vem ao longo de 11 anos junto com essa juventude. E para mim é muito gratificante poder contribuir como oficineiro e já ter vivenciado também a situação que os nossos jovens de hoje vivenciaram e vivenciam quanto a jovens atendidos pelo programa Fica Vivo. Hein? A gestora social reforça que há um edital aberto para a contratação de oficineiros. Hoje nós temos oficinas voltadas para o esporte, cidadania, cultura, beleza, né? Atendido aí em média de 200 adolescentes e jovens dentro dessas oficinas espalhadas pelo território de abrangência do programa. Parabéns, iniciativa. 20 anos aí, ó. Deu certo, né? Deu certo e tem dado fruto.